9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aleluia! Aplauda bem forte, Senhor! Nós te amamos mais forte, mais forte. Ele é digno. Tu és adorado, Deus. Tu és adorado neste lugar, Senhor. Sejam todos muito bem-vindos a este lugar. Você que nos acompanha ao vivo pelo Facebook, seja muito extremamente abençoado nessa manhã. Que você possa se desprender de tudo aquilo que te afasta, de tudo aquilo que te rouba da doce presença. Que nessa manhã o teu coração possa reconhecer o senhorio e o poder que Deus tem sobre a minha e a sua vida. É
manhã de adorar a Deus com tudo que nós temos e com tudo que nós somos. Vai se entregando nessa hora, Senhor. Nós nos colocamos diante do Teu altar, ó Deus, primeiramente para Te agradecer, ó Pai. Te agradecer porque o Senhor nos sustentou até aqui. O Senhor é poderoso, o Senhor é fiel, o Senhor é digno, ó Pai, de ser exaltado. Senhor, que as nossas vidas possam Te honrar neste dia, Deus. Que nós sejamos extremamente tocados e impactados, ó Deus, pela Tua presença e pela Tua glória. Senhor, desde já cessa todo o barulho que não vem de Ti. Tudo aquilo, Senhor Deus, que nos aflige, que vem, ó Pai, para nos trazer, ó Pai, medo, pânico, temor. Que a nossa vida e a nossa casa, Espírito Santo, estejam guardadas em Ti. Toca-nos, ó Pai, de uma forma profunda neste dia. Este ano, Pai, de 2021, ó Pai, o ano da intimidade. Que nós possamos mergulhar a cada dia no mais profundo da Tua presença, Deus. Nós possamos desejar e ansiar por esse encontro. Ah, Espírito Santo, retire de nós toda a enfermidade no corpo, na alma e no espírito. Devolva-nos a esperança, Senhor Deus. Ativa, Pai, nessa manhã a nossa fé em nome de Jesus. Que nós sejamos fontes de água viva, Senhor Deus. Fontes que jorram do Teu altar. Te tocar, ó Pai, de uma forma única nessa manhã, ó Pai. Esse é o nosso desejo. Esse é o nosso desejo, Jesus. Seja
todas as coisas, Espírito Santo, a minha alma te deseja. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Nossa alma possa te desejar dia após dia, Espírito Santo de Deus. Que nós possamos enxergar, ó Pai, em ti a tua grandeza, Jesus. Que nós possamos enxergar o quanto pequenos nós somos diante do teu poder e do teu senhorio, Deus. Vem aquecer os nossos corações nessa manhã, Senhor. Todos os corações que estão quebrados, ó Pai. Todos os corações que estão, ó Pai, em meio ao vazio, toda a indiferença, Senhor Deus, que a nossa alma muitas vezes insiste em permanecer diante da tua presença. Ah, Espírito Santo de Deus, vem sobre nós, vem sobre nós. Para ele nessa manhã.
que está, ó Pai, rígido como um gelo. Senhor, batiza-nos nessa manhã com o espírito quebrantado. Batiza-nos nessa manhã, Senhor Deus, com o coração contrito. Ouve e faz bem. E faz-te novo, faz o teu povo mais uma vez te move. Estabelece a comunhão. Nós te glorificamos, Pai querido. Não há outro lugar melhor para estar do que diante do teu altar, do que estar aos teus pés. Não há lugar mais seguro, não há lugar. Não há um lugar que nos preenche por completo quanto a tua presença, Deus. É neste lugar, ó Pai, onde o Senhor desnuda a nossa alma. É nesse lugar onde o Senhor nos confronta, dizendo que a nossa fala não bate com o nosso sentimento. É nessa hora que nós vemos o quanto nós estamos desesperados de amor por Ti, Deus. Batiza-nos nessa manhã, Deus, com fome e sede da Tua presença, Pai. Coloque nessa manhã, Senhor Deus, o sal sobre a nossa boca. Coloque nessa manhã, Senhor Deus, o sal sobre a nossa língua, para que nós sejamos tomados por tamanha sede de Ti, Pai.
desespero na alma que o ano passou, o ano virou e ainda não foi embora. Sabe aquela angústia, aquele medo de dizer, ei, será que não vai acontecer? Pai, será que mais um ano entrou e a minha vida não muda? E o Senhor não cumpre as suas promessas? Deus, me responda, Deus, me responda. E o Senhor hoje te convida, vem pro meu segredo, vem pro meu segredo, que eu vou revelar todas as coisas que eu te prometi, todas as coisas que você se esqueceu. É manhã do Senhor renovar todas as promessas, é manhã do Senhor ativar. E esse lugar é um lugar específico diante dos pés dele, diante do altar dele, diante da presença. Busque mais de Deus, busque mais de Jesus. Pode declarar isso para Ele com toda a força do teu coração. Nesse mesmo espírito de adoração, eu queria que você colocasse a mão no seu coração e começasse a falar com o Senhor agora. Coloque o seu coração diante dele agora, você que está aqui presencialmente, quem está em casa conosco pela internet. Eu queria que você colocasse a mão no seu coração. Nós vamos levantar agora um altar de adoração ao Senhor, um clamor ao Senhor. E nesse clamor você vai apresentar a tua família, você vai apresentar a tua vida, você vai apresentar o teu ano a Deus.
porque nós cremos que nesse ano de 2021, ano da intimidade, nós vamos estabelecer um relacionamento tão íntimo com Deus, aonde a cada momento que nós estivermos na presença dEle, nós vamos provar de algo intenso, nós vamos provar de algo poderoso, que só os íntimos podem experimentar. Você está preparado para celebrar a Jesus? Você está preparado para clamar e para falar com o teu Pai com liberdade? Você está preparado para conversar com o teu amigo? Então comece a falar com ele agora. Pai, nós nos colocamos diante da tua presença nessa hora, Senhor. Nós te pedimos, ó Deus, toma a nossa vida nas tuas mãos, ó Pai. Que essa manhã, Senhor, de adoração, Pai, seja uma manhã de alinhamento para nós, ó Deus. Que essa manhã de adoração, ó Deus, seja uma manhã que nós vamos nos conectar com a tua presença. Que essa manhã de adoração, ó Pai, seja uma manhã que vai nos aproximar do Senhor, Pai. Nós te pedimos agora, ó Deus, tira de nós, ó Pai, tudo aquilo que não te louva. Tira de nós, ó Pai, tudo aquilo que não celebra o teu nome. Tira de nós, ó Pai, tudo aquilo que nos impede de nos aproximarmos da tua presença, do propósito que o Senhor tem para cada um de nós, ó Pai. Senhor, e que nós possamos estar alinhados ao teu Espírito, ó Pai. Que o teu Espírito, Senhor, governe a nossa vida. Que o teu Espírito, Senhor, dite, ó Pai, a direção pela qual nós devemos ir, ó Deus. Que o teu Espírito, ó Pai, dentro de nós, ó Deus, possa fazer morada e habitação, ó Pai, e que o teu Espírito, ó Pai, nos direcione, nos capacite, que o teu Espírito, ó Pai, nos posicione na direção certa, Pai, que as nossas palavras, Senhor, possam subir diante do teu altar como um memorial. Pai, tome esse ambiente aqui de adoração nas tuas mãos, ó Pai, que cada um que entrou na tua casa nessa manhã possa ser totalmente tocado pela tua presença, que cada lar, ó Pai, que está recebendo agora este culto, ó Deus, seja tomado pela tua glória, seja na sala, na cozinha, no carro, agora dirigindo, ó Pai, em um escritório, ó Deus, talvez alguém que está nessa manhã, ó Pai, trabalhando em um hospital, em uma recepção, ó Deus, dentro de uma empresa, nós clamamos agora, ó Deus, para que a tua presença possa tomar este ambiente, Pai, se houver entre nós alguém enfermo, ó Pai, se houver agora, ó Pai, dentro dos lares, alguém que está atravessando por um momento de enfermidade, nós declaramos cura, Senhor, nós profetizamos cura, Senhor, nós te pedimos, ó Deus, que o teu Espírito Santo, ó Pai, possa tomar cada coração agora nas tuas mãos, ó Pai, que a enfermidade perca espaço agora para a tua glória, que o desânimo perca espaço agora para a tua glória. Nós chamamos a existência, ó Deus, um tempo de cura, um tempo da manifestação do teu Espírito. Nós rejeitamos, ó Deus, toda a frieza espiritual, nós rejeitamos toda a morte espiritual. Pai, visita cada casa agora, onde há frieza espiritual, que o Senhor jogue por terra agora. Pai, aqui conosco presencialmente, onde há frieza espiritual, nós rejeitamos agora. E que o teu Espírito venha, ó Pai, nos aquecendo. Que o teu Espírito venha, ó Pai, nos posicionando. Que o teu Espírito venha, ó Pai, trazendo revelações, a manifestação da tua glória. Pai, desde a entrada até o altar, desde o estacionamento, ó Deus, até a nave da igreja, nos batiza com a tua glória, nos batiza com a tua presença, nos enche com a tua unção. Que 2021, ó Deus, seja o ano do derramar do teu Espírito como nunca antes. Que 2021, ó Deus, seja o ano de experiências como nunca antes, ó Deus. Nós abrimos o nosso coração e te damos liberdade. Faz, Senhor, faz como tu queres, faz como tu queres, faz como tu queres. Nós nos rendemos à tua vontade, Senhor. Você pode adorar a Ele. Oh, Espírito Santo, isso, celebra o Rei dos Reis. Celebra o Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores. Levante as suas mãos para adorar a Ele. Levante as suas mãos para celebrar ao Rei. Levante as suas mãos para exaltar aquele que tudo pode.
Aleluia. Você pode aplaudir ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores. Ele é digno de toda honra, de toda glória, de toda adoração. Aplaude a Ele com força, querido. Seja bem-vindo à casa do Pai. Seja bem-vindo ao lugar dos milagres. Amém? Aleluia. Você pode se assentar. No nome de Jesus, quem está em casa, seja bem-vindo. Que Jesus possa te tocar de uma forma especial nessa manhã. Amém? Se você tiver um pedido de oração, já coloca aí nos comentários. Nós vamos nessa manhã experimentar algo novo de Deus. Amém? Vira para quem está perto de você assim, faz um coração. Diga assim: meu irmão, não posso te abraçar, mas no nome de Jesus, receba o meu carinho, meu amor. Amém? Quem está em casa aí, recebe aí o nosso carinho no nome de Jesus. Esse domingo vai ser um domingo muito especial, amém? Nós estamos na nossa primeira reunião. Hoje nós vamos ter duas reuniões poderosas, amém? E nós vamos ter dois cultos diferentes. No nome de Jesus, estou com duas palavras queimando no meu coração. Diga para quem está do seu lado: hoje é dia de mergulhar. Amém? Hoje é dia para os fominhas, aqueles que estão cheios de vontade de receber o que o céu tem, amém? Diga para quem está do seu lado: nós vamos colocar em dia a nossa vida de oração. Diga para quem está do seu lado: nós vamos colocar em dia o tempo que nós perdemos trancados em casa sem poder adorar a Jesus. Amém? Quantos estão dispostos a celebrar a Ele com intensidade? Quantos estão dispostos a celebrar a Ele com toda a força do seu coração? A palavra do Senhor diz que nós devemos amar ao Senhor de todo o nosso entendimento, de toda a nossa alma, né? Ou seja, com as nossas emoções, mas também com toda a nossa força. Se Jesus disse que nós precisamos fazer força para adorá-lo, é sinal que Ele já sabia que em algum momento da nossa vida nós teríamos dificuldades. É sinal que Ele já sabia que em algum momento da nossa história algumas coisas iam tentar nos impedir de adorar a Ele. Amém? Então, com força, se esforçando para adorá-lo, nós vamos levantar o nosso altar de adoração para Deus. Amém? 2021, irmãos, é ano de nós trabalharmos ao lado do Senhor com lenha nas mãos. É ano de nós estarmos com o cutelo nas mãos. Deus, quando chama Abraão, diz para ele: Abraão, não te aparte do lugar onde nós nos relacionamos. Abraão, naquela época, precisava carregar a lenha e o cutelo. Para quê? Para sempre ter uma vida de adoração, sempre levantar altares para Jesus. E nós, pastor, o que nós precisamos, querido? Se você quer em 2021 manter uma vida de adoração, um altar de adoração a Jesus, você não pode se apartar da palavra do Senhor. Você não pode apartar dos teus lábios a adoração genuína, amém? A lenha para nós é a palavra do Senhor, porque é a palavra do Senhor que mantém o altar aquecido. O altar é o nosso coração, e o que faz o nosso coração queimar por Jesus, o que faz o nosso coração estar posicionado, é as palavras que nós recebemos. Então faça uso das palavras que Deus está liberando para a sua vida. E se a palavra do Senhor estiver queimando no altar do teu coração, não vai haver espaço para o medo, não vai haver espaço para a dúvida, não vai haver espaço para a fieira espiritual, porque você está sendo alimentado por palavras, palavras e mais palavras, que vão dar destino e governo para a sua história, amém? E como você mantém essas palavras acesas no teu coração? Adorando a Jesus, querido. Você está no carro dirigindo, coloca lá um playback e adora a Jesus. Você está em casa fazendo as suas coisas, coloca lá um louvor e adora a Jesus. Você está trabalhando home office ou presencialmente, coloca lá um louvor e começa a adorar a Jesus. Começa a conectar o teu espírito com Ele, e Jesus vai começar a se relacionar com você como nunca antes. Amém? Não espere se relacionar com Jesus só aqui na igreja. Não espere para se relacionar com Jesus só no culto, não. Jesus tem muito mais para você. Jesus tem muito mais para a sua casa. Jesus tem muito mais para a sua família. Em casa, no carro, trabalhando, o Espírito Santo de Deus pode se conectar conosco de uma forma especial, amém? Se você crê nisso, você pode dar um glória a Jesus nessa manhã? Você pode dizer: Jesus, bem-vindo aqui. Meu coração é teu. Faz o que tu queres. Nós nos rendemos à tua vontade, amém? Aleluia. Queridos, eu quero compartilhar com vocês um texto. Está lá no Salmo 1. Abra sua Bíblia comigo no Salmo 1. Nós vamos compartilhar de uma palavra, amém? Enquanto você abre a sua Bíblia, eu queria saber se tem alguém aqui conosco pela primeira vez hoje. Eu queria te conhecer, amém? Temos duas queridas aqui. Tem mais alguém pela primeira vez aqui hoje? Tem mais alguém? Amém, temos um querido aqui também. Seja muito bem-vindo, sejam bem-vindas no nome de Jesus. Um voluntário vai até vocês para levar uma lembrancinha como um sinal de gratidão a Deus por vocês estarem aqui.
Amém? Vamos dar um aplauso aos nossos amigos que nos visitam nessa manhã, no nome de Jesus. Quem está em casa também pela primeira vez nessa transmissão, seja bem-vindo. Amém? Se é a primeira vez que você está conosco online, seja muito bem-vindo no nome de Jesus. Sempre às quartas, domingo de manhã e domingo à noite, nós estamos ao vivo para abençoar sua casa, sua família. Seja muito bem-vindo no nome de Jesus. Amém? Queridos, eu tenho uma notícia boa para te dar também. Os irmãos estavam pedindo para a gente trazer Bíblias, né, para a nossa store. E hoje chegou várias Bíblias lá na nossa store. Chegou Bíblia infantil, Bíblia para o adolescente, Bíblias de capas, de diversas capas, Bíblia expositiva para quem gosta de estudar. Tem a Bíblia do Reverendo Hernandes Dias Lopes, chegou lá. Acho que essa só tem 3. Amém? Então, se você quiser, passa lá na nossa store para você ter aí a sua Bíblia, o seu material. O Marcos está trazendo aqui para mim. Vem cá, Marcos, aproveita. Ó, irmãos, tem picorroxos lá também na nossa store. Olha que peças lindas. Então, você passa lá, ó, Bíblia, ó, de diversas capas. Capa dura, capa flexível. Amém? Passa lá na nossa store. Você não vai estar só comprando material, mas você vai estar nos ajudando a fazer missões. Amém? Esse ano de 2021, nós queremos aumentar o nosso nível de missões. Amém? Nós estávamos fazendo culto em uma casa de recuperação. Esse ano, nós já começamos a fazer em 2 ambientes. Amém? Nós temos os nossos projetos no Chile, os nossos projetos aqui em São Paulo, no Brasil. E esse ano, nós vamos fazer ainda mais por missões. Você crê nisso? Diga para esse irmão que está do seu lado. Você crê, meu irmão, que esse ano a igreja vai ser ainda mais missionária? Amém? Agora pergunta para ele assim, você está investindo em missões? Pergunta para ele, já que você crê, você está investindo? Você tem várias formas para investir em missões. Você pode investir orando, amém? Para Deus continuar levantando e dando força aos missionários, às pessoas que estão envolvidas no projeto social da igreja. Você pode investir participando da nossa store, comprando ali um produto que nos ajuda a fazer missões. Você pode doar, seja valor financeiro ou quilo de alimento para a gente poder levar para quem precisa, amém? Não precisa de um dia específico para você doar o seu quilo de alimento. Você pode trazer uma cesta básica, um quilo de alimento, no dia que você quiser, no dia que for mais confortável para você. Quem está online, a gente vai colocar aqui nos comentários o WhatsApp da igreja. Tem a forma de você fazer isso, a gente retira na sua casa também. Se for pelo menos uma cesta básica, a gente retira aí. E no Linktree da igreja, aí tem todas as informações que vocês precisam. Amém? Vamos para a palavra, queridos? Salmo 1, quem está com vontade de receber a palavra nessa manhã? Salmo 1, nós vamos ler do versículo 1 ao versículo 3. Eu queria que você deixasse a sua Bíblia aberta para a gente poder pegar alguns segredos dentro desse texto. Esse texto, irmãos, é um texto muito poderoso e eu queria extrair aqui alguns segredos junto com você. Salmo 1 diz assim, ó: bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Diga para quem está do seu lado, bem-aventurado. O que é um bem-aventurado, irmãos? Primeira coisa que eu quero que você guarde no seu coração, o que é um bem-aventurado? A Bíblia diz que aquele que não anda conforme o conselho dos ímpios é bem-aventurado, amém? Então eu queria que você guardasse essa primeira chave aí no teu coração. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita, em que momento? Dia e... Queridos, quem aqui consegue meditar de noite? É difícil, não é? Então, logo o texto não está falando de nós lermos a palavra de noite. É claro que isso pode ser aplicado dessa forma. Você pode ler de dia, de tarde, à noite, antes de dormir. Mas o texto, quando diz medita de dia e de noite, está dizendo esteja conectado com Deus, dia e noite. O dia está apontando para tudo aquilo que você tem o controle para fazer e para gerir. E a noite está apontando para um tempo de dificuldade, onde você não tem o controle, mas pode meditar naquele que pode assumir o controle da sua história. Amém? Adorar a Jesus durante a noite é adorar a Jesus no momento de dificuldade, porque o choro pode durar uma... Deus está dizendo que o choro dura uma noite, ou seja, Ele não vai tirar o choro da nossa vida. Deus não vai retirar o choro, irmãos, mas Ele promete para nós estabelecer a alegria pós
a noite, ou pós o momento de dificuldade. Então, depois que passa o momento de dificuldade, Deus tem uma promessa para nós: a alegria que vem ao amanhecer. Amém? Talvez você esteja atravessando um momento difícil, você esteja atravessando uma noite, um tempo de dificuldade. Existe uma palavra liberada de Deus para você, que a alegria vai chegar ao amanhecer. Se você puder, estenda a mão para alguém, aponta seu dedo profético para alguém aí e diga assim: meu irmão, no nome de Jesus, eu declaro sobre a sua vida, vai amanhecer. Vai amanhecer, vai amanhecer, a noite está acabando, mas a alegria vem ao amanhecer. Vai amanhecer na tua história, vai amanhecer na tua vida. Se você crê, por favor, celebra Jesus de alguma forma nessa manhã. Para quem está em casa, vai amanhecer, receba isso no teu espírito. Aleluia. Agora, olha o que diz o versículo 3: pois será como a árvore plantada junto aos ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo, e as suas folhas, queridos, quando as folhas estão caindo de uma árvore, é sinal que essa árvore está entrando numa outra estação. Só que a Bíblia diz que as árvores que estão plantadas junto aos ribeiros, elas não deixam as suas folhas caírem. Significa que elas estão sempre preparadas para dar frutos. Eu não sei se você já teve a oportunidade de ir em um lugar que tem um riacho, um lago ou alguma coisa semelhante. Você vai perceber que as árvores que estão plantadas ali sempre são árvores diferentes das outras árvores que estão plantadas em outros lugares. Pergunte por quê. Se você der um glória, eu te respondo. É porque o que uma árvore precisa para sobreviver é de nutrientes. E o principal nutriente para uma árvore sobreviver é a água. Nós temos um irmão aqui que trabalha com jardinagem. O principal para uma folha crescer, para uma planta se desenvolver, é a água. É por isso que o lugar seco tem dificuldade de produzir. É por isso que um lugar seco, um solo seco, precisa de uma planta específica para sobreviver naquele ambiente. Agora, um solo que tem muita água é um solo que faz o seu fruto reproduzir de forma abundante, amém? Eu já contei para vocês aqui, eu tinha um sítio em Bragança Paulista, e no caminho do sítio, indo ali para Bragança, eu sempre passava por um lugar de plantação de eucaliptos, e a gente passava lá um mês, o eucalipto estava assim, rasteiro. Aí passava-se um mês e meio, quando você passava de novo no mesmo caminho, o eucalipto já estava com 3 metros de altura. Eu falava: meu Deus, como é que cresce tão rápido assim? E aí um dia, conversando com um nativo lá, uma pessoa da região, ele falou assim: esse eucalipto, ele cresce muito rápido assim, porque o solo aqui tem muita água. Bragança Paulista está dentro do circuito das águas, é um lugar que tem muita água, então logo a vegetação se desenvolve com velocidade. E aí ele falou assim: só que tem um problema. E eu falei: qual é? Falou: o problema é que aqui o eucalipto está puxando tanta água do solo que está até comprometendo o solo, ou seja, a natureza também precisa descansar. É por isso que Jesus, ele fez tudo o que tinha que fazer, e no sétimo dia ele, diga para quem está do seu lado: faça tudo o que você tiver que fazer, e depois de fazer tudo, descanse, porque descansar é confiar naquele que pode mudar o curso de tudo aquilo que você precisa na sua vida. Jesus, quando estava dizendo que precisava haver um tempo de descanso, ele não estava falando que ele é um super-homem. Mesmo sendo Deus, ele fez todas as coisas em 6 dias e no sétimo descansou. Por quê? Porque ele estava dizendo: precisa haver também um período do descanso. Porque quando nós descansamos, nós estamos dizendo para Deus: eu confio naquilo que o Senhor vai estabelecer enquanto eu descanso. Sabe por que dormimos em paz, queridos? Porque enquanto estamos dormindo, nosso Deus está trabalhando a nosso favor. Enquanto você está descansando, Ele está guardando o que é seu. Enquanto você está descansando, Ele está preservando aquilo que a tua mão desenvolveu durante o dia. E aí ele disse assim: pastor, o solo também precisa descansar. Ele falou: o ideal seria o eucalipto ser plantado aqui. Ele tem 3 podas, ou seja, ele cresce 3,5 metros, tem a primeira poda. Depois ele cresce mais 3,5 metros, segunda poda. E depois ele cresce mais uma vez, que é a última poda. Ou seja, o mesmo eucalipto pode chegar a 10 metros de altura, e ele pode ser cortado 3 vezes.
Só que na terceira vez que ele é podado, ou seja, que ele é retirado com raiz e tudo do solo, o solo precisa ser batido, virado, ele precisa ser mexido e ele precisa ficar um período sem ser plantado. Para quê? Para a água, as raízes, os lençóis freáticos, se não me falha a memória, que estão no ambiente, precisam se recuperar. Ou seja, as veias de água daquele solo precisam voltar a ter força, porque novamente quando a semente for lançada, ela vai se reproduzir com velocidade. É por isso que árvores que estão plantadas junto a ribeiro, o solo não precisa descansar, porque existe água em abundância. Ou seja, o ano todo vai haver reprodução, o ano todo vai haver a manifestação do produto da árvore, que é o fruto. Deixa eu te dizer uma coisa, querido, se você em 2021 estiver no Senhor, aquilo que você não conseguiu produzir no ano de 2020, Deus vai estabelecer nesse ano com velocidade. Ele vai fazer você colher a 100 por 1, como Isaac, que plantou uma semente e colheu a 100 por 1, porque quando você está na geografia certa, alinhado ao propósito de Deus, Ele vai fazer você colher em abundância. Tudo aquilo que você fizer conectado com Deus vai trazer resultados extraordinários para a tua vida. Se você crê nisso, por favor, celebre a Ele com ousadia e intensidade nessa manhã. Amém. Queridos, entenda uma coisa dentro desse texto: Deus não está preocupado em nos manipular, porque se Deus estivesse preocupado em nos manipular, Ele diria o que Ele quer que nós façamos. Ele não diria assim: bem-aventurado o homem que não anda no caminho dos ímpios. Ele diria o que Ele quer de nós. Só que Deus, irmãos, Ele nunca diz o que você tem que fazer, porque Ele te deixa livre para fazer o que você quiser. Mas Ele te dá conselhos daquilo que você não pode fazer. Porque dizendo o que você não pode fazer, Ele já está te dando um caminho vasto de opções para você definir a sua vida com excelência. Deus não está preocupado em nos manipular, mas Ele está preocupado em nos proteger. Então, preocupado em nos proteger, Ele libera sobre nós conselhos que podem abençoar a nossa história, conselhos que podem nos fazer produzir, conselhos que podem nos fazer viver o sobrenatural de Deus no tempo de dificuldade. O tempo de dificuldade, querido, é o solo propício para os filhos maduros se manifestarem. Por quê? Porque no tempo de dificuldade a concorrência é menor, Aline, Leandro. No tempo de dificuldade a concorrência é menor. Sabe por quê? Porque muita gente desiste. No tempo de dificuldade o sacrifício é menor. Por quê? Porque muita gente para. E é no tempo de dificuldade, onde você permanece, que Deus estabelece coisas poderosas sobre a sua vida. O nosso desafio é permanecer. Porque quando nós permanecemos no centro da vontade de Deus, nós estamos preparados para produzir. Porque o Senhor, Ele sempre vai zelar da vida daquele que permanece. Então Deus está preocupado em nos proteger. Para quê? Para que tudo aquilo que a gente faça seja abençoado por Ele. Então olha só, esses três pontos que Deus cita aqui no texto, e é nesses pontos que eu quero me apegar nessa manhã. Ele fala sobre o conselho dos ímpios, Ele fala sobre o caminho dos pecadores, e Ele fala sobre a roda dos escarnecedores. Conselho dos ímpios, caminho dos pecadores e roda de escarnecedores. São os três pontos que Deus cita aqui nesse texto. Eu quero começar, irmãos, pelos conselhos. A palavra de Deus nos ensina a vivermos debaixo de conselhos de sabedoria. Sabe o que fez Salomão ser próspero, abençoado? Sabe o que fez Salomão ter sucesso em tudo que ele fazia? Era ter uma mesa de conselheiros. Era ter uma vida, uma história pautada em conselhos sábios. Ou seja, para nós termos uma vida boa, uma vida relevante, nós precisamos ter na nossa vida vozes, uma mesa de conselheiros. Nós precisamos de pessoas que tenham capacidade de nos instruir. Nós precisamos de pessoas que tenham relevância para desenvolverem uma voz sobre a nossa vida que nos leve ao objetivo que Deus tem para a nossa história. Querido, existem habilidades em você, mas as habilidades que estão em você precisam ser desenvolvidas, e elas vão ser desenvolvidas quando você recebe conselhos sábios. E debaixo desses conselhos você começa a se mover corretamente. Olha o que Deus está dizendo: não ouça conselho de ímpios.
Irmãos, os conselhos podem acelerar o nosso presente, e os conselhos sábios também podem nos levar para o futuro, ou seja, nos estabelecer no nosso futuro. Diga para quem está do seu lado: o diabo está doido para influenciar o teu futuro, então por isso ele vai usar conselhos ímpios para te mover. Porque logo, se você recebe conselhos ímpios para a sua vida e se move sobre eles, você está comprometendo o seu futuro. Você está mexendo no seu presente e comprometendo o seu futuro. É por isso que Jesus disse: não se detenha no conselho dos ímpios. Por quê? Porque se você viver baseado no conselho dos ímpios, você está comprometendo o seu futuro. Você está comprometendo o seu presente. Se você pegar uma semente e você for plantar sem ter nenhum tipo de instrução, você corre o risco de matar essa semente. Quem aqui já tentou plantar alguma florzinha em casa, estabelecer um jardim em casa? Quem aqui já tentou? Deu certo? Muitas vezes não dá. E aí que a gente fala: meu Deus, na minha casa nenhuma planta sobrevive, na minha casa não dá certo, acho que a minha casa deve ter muito mal olhado, né? Porque botou a planta lá, seca. As pessoas dizem assim: quando a planta seca, é inveja, né? E aí você fala: meu Deus, minha casa deve estar pesada, porque a planta chega aqui e morre. Mas às vezes não é a planta, não está na planta o problema. O problema está em quem cuida dela. Porque tem planta que você precisa pôr água uma vez por dia. Tem planta que você precisa pôr água uma vez a cada 3 dias. E aí qual é o problema de uma casa? O maridão levanta cedo às 5 da manhã, amém? Os homens dessa igreja levantam às 5 da manhã. Já faz o café da varoa, né? E aí já vai lá e bota água na planta. E a varoa levanta às 7:30, 8 horas da manhã, o café já está pronto. E aí o varão já foi buscar a provisão fora de casa. E aí quando ela vai se levantar, ela vai lá e joga água de novo na planta. Aí a planta está morrendo afogada. E aí depois você olha e fala: meu Deus, a planta está murcha, aí ela está caída assim. Aí de tarde alguém fala: ninguém colocou planta nessa, água nessa planta, olha como é que ela está. Aí vai lá e bota mais um pouquinho de água. Sabe o que acontece? Ela não sobrevive, a terra está muito molhada, a raiz não tem força para sobreviver. E aí você pensa que o problema é a sua casa, mas o problema não é a sua casa. O problema é como você rega a semente que você recebeu. Sabe, queridos, o problema para nós não é a falta de nós recebermos a palavra de Deus, que é a maior semente que vem sobre a nossa vida. O problema é como nós regamos essa semente. Você vem de manhã, recebe uma palavra. Aí você vem de noite, recebe outra palavra. Meu Deus, você está com um monte de sementes na tua mão. E por que você não tem uma vida abundante? Porque às vezes, depois de receber sementes, você começa a jogar água demais. Água demais simboliza receber conselhos que não condizem com a palavra. Significa que você já recebeu a semente, já recebeu tudo que você precisa, e agora você quer agregar ainda mais o que não é necessário, porque você quer acelerar o processo. Mas quando você recebe uma semente e planta ela, não adianta tentar acelerar o processo da semente. Você precisa descansar e esperar o processo natural para ela frutificar. Sabe qual é o nosso problema? Que a gente recebe a palavra na igreja, aí vem alguém e diz assim: ó, faz isso, que isso aqui vai acelerar o teu processo. Ó, faz isso aqui, porque isso aqui deu certo para mim. Não é porque deu certo na vida de alguém que tem que dar certo na sua vida. A fórmula dos outros não pode ser a fórmula para você. Existe uma fórmula ideal para nós. Qual fórmula é essa? A palavra de Deus. Mas existem fórmulas que são específicas. Um conselho que Deus libera para uma empresa, um conselho que Deus libera para um profissional, um conselho que Deus libera para um ministro, mas isso não pode se transformar em regra para todos. Isso é uma direção específica, isso é um conselho específico. Então nós precisamos estar atentos a isso, irmãos. Por quê? Porque o que pode comprometer o que nós estamos recebendo é nós pegarmos o que estamos recebendo e basearmos o que estamos recebendo em conselhos de pessoas que não têm relevância para estabelecer na nossa vida uma voz de governo. Amém ou não amém? Existem pessoas que têm conselhos para todo mundo, mas não conseguem aplicar esses conselhos da sua própria vida. Existem pessoas que são especialistas em tudo, menos em governar a sua própria história. É a mesma coisa de você tentar ouvir alguém que não conseguiu romper, e essa pessoa quer tentar te instruir.
É impossível. Por quê? Porque se eu quero levar alguém para um caminho de sucesso, eu preciso conhecer esse caminho. Se eu quero levar alguém a uma vida de relacionamento íntimo com Deus, eu preciso ter uma vida de relacionamento íntimo com Deus. Então, queridos, nós precisamos de conselheiros sábios, maduros, que possam nos dar conselhos de vida, que vão produzir na nossa história coisas sobrenaturais e relevantes para a nossa vida. Amém? O ímpio, irmãos, é aquele que não respeita a Deus. O ímpio é aquele que não tem medo de semear o mal. Ele não tem desconforto em falar da vida do outro. Esse é o ímpio. É por isso que Jesus está dizendo: não ouça conselhos dos ímpios. O ímpio não tem nenhum peso no seu coração em destruir a vida de alguém. O ímpio não tem nenhum peso no seu coração em ver alguém afundar. O ímpio não tem nenhum peso no seu coração em ver uma família se destruir. O ímpio não tem nenhum peso no coração de ver alguém falir numa empresa. O ímpio não tem nenhum peso no coração de saber que para ele chegar a um degrau acima, ele vai fazer alguém cair da escada. Ele não tem nenhum peso no seu coração, ele é um ímpio. A medida que ele usa não é uma medida que nós usamos. É por isso que Jesus disse: foge do conselho dos ímpios, porque o ímpio vai te ajudar, vai te ensinar a puxar quem está no degrau de cima para que ele caia, para que você ocupe o lugar. E ele não vai ter peso nenhum para fazer isso, porque ele é um ímpio, ele não tem princípios. O princípio de Deus não é eu, somos nós. Não é eu vou vencer, é nós vamos vencer. Não é eu vou receber Deus, é nós vamos receber Deus. Não é eu vou romper, é nós vamos romper. Não tem a ver comigo, tem a ver com nós, conosco. Amém? Venha o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Venha o teu reino. O reino não é para mim, não é venha a mim, é venha a nós. Diga para quem está do seu lado: eu libero sobre a sua vida, meu irmão, prosperidade. Que você prospere 10 vezes mais do que eu. Que você cresça 10 vezes mais do que eu. Que você possa romper naquilo que você faz. Que você seja feliz, abundante. Esse é o conselho do sábio. Porque o sábio divide aquilo que tem e multiplica. O sábio libera palavras de vitória para a vida dos outros. E essas palavras voltam para a vida dele. O sábio tem palavras de vida nos seus lábios. E as palavras de vida que ele libera produz ao seu redor um ambiente de vida. Então ele abençoa os outros e é abençoado. Abençoe alguém nessa manhã, porque na medida com qual você abençoa alguém, a bênção volta para você, recalcada, sacudida, transbordante. Você é um abençoador, você não é um ímpio, você é um sábio conselheiro usado por Deus. E aonde você chega, o ambiente é produtivo. Aonde você chega, a palavra de vida. Aonde você chega, a transformação, restauração, perdão, consolidação, a manifestação da glória de Deus, porque você é uma semente de Deus plantada na terra, você é uma semente de Deus plantada na empresa, na faculdade, no seu bairro, e Deus vai te usar para abalar a geografia onde você foi plantado. Só quem crê nessas palavras, por favor, celebra Jesus Cristo nessa manhã. Não tem problema com a imoralidade, porque a imoralidade para ele é normal. Tudo para ele é normal. Só que entenda uma coisa, queridos. Jesus estava no meio dos ímpios, mas os ímpios não faziam parte da sua intimidade. Aprenda isso e guarde isso no teu coração. Jesus só dava intimidade para quem tinha condições de retribuir isso. Diga para quem está do seu lado: Jesus só dava intimidade para quem tinha condições de retribuir isso. Olha o grupo que Jesus falava: multidão, os de longe, muito longe, os 12, um pouco mais perto, os 3, os próximos, e 1, íntimo. Observe que o laço de intimidade vai sendo estreitado na nossa vida. Jesus estava dizendo: ó, eu estou no meio da multidão para servi-los, para transformá-los, para abençoá-los. Eu ando com os 12 para prepará-los, para mentoriá-los, para instruí-los.
eu trago para perto de mim os três que estão mais preparados para receber coisas específicas, e na intimidade só um entra comigo, porque existem coisas que eu vou liberar na intimidade que as outras pessoas não podem saber. É o que Jesus está estabelecendo para nós. Sabe o que eu quero que você entenda? Existem pessoas que não cabem no seu futuro. Existem conselhos que não cabem no seu futuro. Permita que os ímpios façam parte da sua vida, mas não façam parte da sua história. Porque a sua história precisa ser uma história baseada no futuro que Deus tem para você. Diga para quem está do seu lado, pelo amor de Deus, meu irmão, esteja no ambiente onde os ímpios estão, mas não permitam eles entrarem no ambiente de intimidade que você precisa ir. Porque quem entra no ambiente de intimidade vai receber coisas específicas. Quem entra no ambiente de intimidade tem a capacidade de ter o teu coração, de ter os teus sonhos e os teus projetos. E se você abre o seu coração, os teus sonhos e os teus projetos para todas as pessoas, você está comprometendo o seu futuro. Está conseguindo entender isso? Segundo ponto, olha o que Jesus diz: caminho dos pecadores. Irmãos, observe que Jesus não tem problema nenhum de estar com pecadores, e você também não precisa ter problema nenhum para estar com pecadores. Pastor, você está dizendo que eu não tenho que andar com a minha família porque lá tem pecadores, porque lá tem ímpios? Não é isso que eu estou te dizendo. Ouça bem a palavra do Senhor. Não existe problema nenhum em você estar no caminho dos pecadores. O problema é você se deter nesse caminho. Olha o que o texto diz: bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém. Ou seja, se deter é parar. É parar no caminho dos pecadores. Você pode passar pelo caminho dos pecadores. Você pode estar no caminho dos pecadores, mas não pode se deter nesse caminho. Esse caminho é um lugar de passagem para você, não é um lugar permanente. Você pode estar com pecadores para instruí-los, para liberar palavras sobre a vida deles, até porque Deus disse que a luz precisa estar aonde há trevas, porque aonde há trevas a luz brilha com maior intensidade. Sabe o que Deus está dizendo para nós? Se tiver um monte de pecadores, você que é luz, você que é sal, quando acender a sua lâmpada vai manifestar sabedoria. Ou seja, aonde está todo mundo falando que vai quebrar, que está ruim, que vai ser mais um ano de pandemia, que vai ser mais um ano de reinfecção, que a vacina não vai dar certo, que o país vai quebrar, que os nossos filhos não vão estudar esse ano, está todo mundo concordando com isso, aí você se levanta como luz e diz: não, esse ano vai ser diferente, porque eu tenho uma palavra, e essa palavra saiu do trono de Deus, e a palavra que saiu do trono de Deus diz que esse ano as coisas vão voltar para o seu lugar de origem, diz que esse ano os íntimos vão sobreviver no sobrenatural, esse ano meu filho vai aprender como nunca aprendeu, esse ano a minha casa vai estar guardada e protegida, esse ano a minha fé vai estar inabalável, esse ano eu me movo pelas palavras que saíram do trono de Deus. Aí uma luz se acende, todo mundo para para te ouvir. Por quê? Porque aonde existem várias lâmpadas apagadas, quando uma se acende, ela se manifesta em destaque. Deus diz: quando uma lâmpada se apagar, se acender, não coloque ela em um lugar que abafe a sua luz, mas deixe essa luz brilhar diante dos homens. Isso só é possível quando você está com os pecadores. Isso só é possível quando você está com... Então não existe problema nenhum, irmãos, em você estar com pecadores. O problema é você parar no caminho deles. O problema é você parar o seu propósito porque você permitiu pecadores fazerem parte da sua história. Agora, entenda uma diferença que acontece aqui. O ímpio, ele não respeita Deus. O ímpio não está nem aí para as coisas de Deus. E o pecador? O pecador até respeita Deus. O pecador sabe quem é Deus, mas continua sendo infiel. O pecador conhece o mal, mas repete o mal. Ele não para de praticar o mal. Ele sabe o que é o mal, mas ele continua reproduzindo o mal. O pecador sabe o que é viver em santidade, mas escolhe viver no pecado. Ele sabe o que é certo e o que é errado, mas ele escolhe viver no caminho errado. Um pecador é alguém que está sempre buscando a linha
do ideal, a linha mínima do que é servir a Deus e do que é servir ao mundo. Então eu vou ficar onde? Eu vou ficar no limite da linha. Ah, fazer isso aqui é pecado. Não, não, até aqui não é pecado, só daqui para frente. Então eu vou ficar no limite. O pecador conhece o pecado e ele procura uma linha aonde ele pode ficar, no limite do que é certo e do que é errado, no limite do que é pecado e do que não é pecado. Ele está mais preocupado em desfrutar do que não é pecado na sua essência do que buscar ter uma vida de santidade a Deus, onde ele vai ter que abrir mão de algumas coisas. O pecador, irmãos, ele sabe o que é certo, mas ele decide fazer errado. O pecador é aquele que está sempre buscando atalhos, está sempre buscando facilidades para tirar ele do sofrimento, está sempre buscando facilidades para acelerar os seus objetivos. Para ele, sofrer é errado. Ah, você é filho de Deus, está sofrendo? Como que você é filho de Deus, está sofrendo? Para ele, sofrer é errado. Não, se eu sou filho de Deus, eu não posso sofrer. Se eu sou filho de Deus, as coisas têm que dar tudo certo para mim. Quem disse isso para você? Isso não é bíblico. Deus disse: no mundo tereis. O que é aflição? Aflição são coisas que muitas vezes vão roubar até a tua paz. Aflições são coisas que vão trazer um pesar na sua história, um pesar no seu coração. Aflições são coisas que podem até abalar o teu ânimo. Mas ele está dizendo assim: olha, tem de bom ânimo. Ou seja, lute para que aquilo que a condição está tentando abalar o teu ânimo não seja possível abalar o teu ânimo, porque o bom ânimo está em você, sabendo que aquele que tudo pode te socorre no momento da tua dificuldade. Tem de bom ânimo. No mundo tereis aflições, mas tenha bom ânimo. Sabe o que é ter bom ânimo? É todo mundo estar dizendo assim: esse ano está difícil. Você está dizendo: não está não. É todo mundo está dizendo: meu Deus, está difícil para mim. Você está dizendo: glória a Deus que eu estou avançando. E aí, irmão, como é que está? Ah, estou indo. Não, eu estou avançando. E aí, meu irmão, como é que está? Está mais ou menos. Mais ou menos não, meu irmão, você está avançando. Você tem motivos de sobra para nesse ano glorificar a Deus. Você quer algumas razões? Primeiro, você está vivo. Você sobreviveu a 2020. Quer um segundo motivo? A tua família está com você aí. Seus filhos estão saudáveis. Você quer outro motivo? Não faltou pão na tua mesa durante o ano inteiro. Não faltou roupa para você vestir. A tua mesa no Natal foi farta. A tua mesa na virada de ano foi farta. Você está precisando de mais o quê? O que mais que você precisa? Talvez você está dizendo que não está bom porque você precisava terminar o ano com tudo que você queria. Mas nem sempre é assim, irmãos. Nem sempre tudo que a gente quer a gente pode ter. Mas Deus está dizendo para nós que nós sempre teremos mais do que precisamos. Ele disse assim: olha, tem de bom ânimo. Levar a vida com bom ânimo é levar a vida confiando nas palavras que estão sendo liberadas sobre você. Sabe o que eu quero profetizar sobre você nessa manhã? Profetizar sobre quem está em casa. 2021 vai ser o ano do cumprimento de promessas, cumprimento de palavras que foram liberadas sobre a sua vida, palavras proféticas que foram liberadas sobre você, palavras proféticas que foram liberadas sobre a tua história, palavras proféticas que foram desencadeadas ao teu respeito. Que 2021 seja o ano do cumprimento dessas palavras. Se você crê, por favor, diga: eu recebo no meu espírito que esse ano eu vou ver Deus cumprir as promessas da minha história. Só quem acredita assim, por favor, celebre a Jesus com toda a tua força. Aleluia. Agora a gente vem para o terceiro nível, irmãos, que é a roda dos escarnecedores. Escarnecer significa zombar. Zombar do quê? Zombar do que as pessoas estão fazendo, zombar do que elas são e das coisas que para o zombador é insignificante. Observe que o escarnecedor, ele não tem opinião própria, ele vive da opinião dos outros. O escarnecedor é aquele que sempre busca uma forma de criticar aquilo que os outros estão fazendo. Ele se esquece dele mesmo e a medida dele é zombar do que o outro faz.
Ele não tem uma posição própria, então ele zomba da posição dos outros. Ele não consegue estabelecer submissão, então ele zomba da submissão que os outros estabelecem. Você está indo para a igreja? Você é doido, cara, vai fazer o que na igreja? Você é jovem, cara, tem tanta coisa que você curtir, vai para a igreja. Sabe o que é isso? Um escarnecedor. Sabe o que é um escarnecedor? É aquele que ouve você dizendo assim: eu estou guardando uma palavra do meu coração, esse ano vai ser o ano da minha vida. Como vai ser o ano da sua vida? Olha aí, nós estamos atravessando uma pandemia. Esse ano é ano para chorar, para sofrer mesmo. Para de ser bobo. Vai correr atrás do seu prejuízo. Sabe o que é isso? Escarnecedor. Sabe o que o escarnecedor faz? Ele zomba dos princípios que você estabelece. E aí? Quer usar aqui com a gente? Não uso isso não. Ah, vai dizer que você é careta. O que, que ele faz? Ele quer zombar do princípio que você estabelece. Porque para ele o princípio que você estabelece é bobagem. Então, já que ele não cumpre princípios, ele quer zombar dos princípios que você guarda. Sabe? É alguém que quer destruir a sua comunhão. É o homem que está acostumado a trair e quer que você traia também. É a mulher que está acostumada a desprezar o marido e quer que você despreze também. Sabe? É roda de escarnecedores, roda de pessoas que quebram princípios, roda de pessoas que destroem aquilo que está sendo construído na sua vida. Irmãos, Deus está dizendo que nós não podemos fazer parte da roda dos escarnecedores. Os escarnecedores acreditam que guardar a fé é bobagem. Os escarnecedores acreditam que viver baseado nos sonhos que Deus estabeleceu para a nossa vida é bobagem. O escarnecedor faz do teu projeto, do teu sonho, sempre algo pequeno demais. Por quê? Porque ele não tem projeto nenhum, propósito nenhum. Então o propósito dele, o projeto dele é diminuir aquilo que você constrói. Comprou o carro? Esse carro aí saiu de linha. Estou querendo um zero. Sabe o que ele está fazendo? Zombando da sua conquista. Entrou no ministério e bobagem isso aí, meu irmão. Esse ministério aí, você vai ficar lá mesmo recebendo ordem de irmão? Ah, corre, Deus tem algo muito maior para você. Deus te chamou para coisa grande. Sai disso daí, isso daí é bobagem. Sabe o que é isso? Escarnecedor. Sabe? É alguém que acabou de montar uma empresa. Aí está todo mundo alegre com a conquista dele. Deu certo, que benção, meu irmão. Saiu do seu negócio próprio. Parou de trabalhar para os outros. É isso aí, Deus vai te prosperar. Deus vai te honrar. Está no caminho certo. Deus vai fazer você crescer. Agora você é dono do seu próprio negócio. Se alegra com isso. Ih, meu irmão, isso aí não vai durar nada não. Meu primo tentou abrir um negócio desse. Cara, não durou 6 meses. Sabe o que é isso? É o escarnecedor. O escarnecedor, o prazer dele é roubar a alegria do sonho dos outros. O escarnecedor, o prazer dele é fazer o projeto do outro ser diminuído. Mas deixa eu te dizer uma coisa, querido. Se você tem uma palavra, você tem tudo. Se Deus fez uma promessa para você, então você tem tudo. Deixa eu te dizer, Deus vai honrar as pequenas sementes que estão sendo cultivadas. Deus vai honrar a fé que você está cultivando. Deus vai honrar os princípios que você está mantendo. Deus vai honrar o esforço que você está tendo. E nesse ano você vai ver aquilo que Deus guardou na sua vida crescer, prosperar. E o nome dele vai ser glorificado. Por quê? Porque a medida para a sua vida é a medida de Deus. A medida para a tua história é o conselho de Deus. A medida para aquilo que você está vivendo é o que Deus está determinando para você. O céu está aberto, meu irmão, e quando o céu está aberto, você tem acesso a coisas que outrora você não tinha. Quando o céu está aberto, é tempo de você atrair o favor de Deus. Quando o ambiente espiritual está aberto, o ambiente de intimidade está aberto, você pode desfrutar daquilo que outrora você não tinha capacidade de desfrutar. Aleluia. Diga para quem está do seu lado: eu vou guardar os meus sonhos, eu vou guardar os meus projetos, eu vou guardar a minha intimidade,
Eu vou preservar aquilo que Deus me entregou. Eu vou lutar com todas as minhas forças para guardar as sementes que eu recebi de Deus. Pela autoridade que há no nome de Jesus, você não vai perder as suas sementes. Você não vai perder a sua fé. Você não vai perder os seus projetos. Porque Deus é quem está guardando a tua história. É Deus quem está preservando aquilo que Ele te deu. E nada e nem ninguém vai parar o que Deus está fazendo na sua vida. Se você continuar deixando a voz de Deus ser a voz que governa a tua história, eu tenho uma palavra para liberar sobre você, meu irmão. Esse é o ano de frutificação. Esse é o ano que as coisas vão acontecer na tua história, porque você decidiu permanecer, porque você decidiu continuar lutando, porque você decidiu confiar naquele que não falha, e por isso Ele vai te honrar. Se você crê, celebra para Jesus Cristo. Se você crê, libera palavras de adoração. Se você crê, libera palavras que glorificam o nome do nosso Deus. Aleluia. Agora que você aprendeu o que você não pode fazer, olha o que o texto diz para nós, e a gente vai fechar dentro disso, irmãos. Olha o que o texto diz: bem-aventurado é o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores e nem se assenta nas rodas dos escarnecedores. Agora, esse homem tem o prazer aonde? Ele tem o prazer na lei do Senhor, e na lei do Senhor ele medita. Eu vou te explicar o que isso significa. Querido, deixa eu te dizer uma coisa. Existe uma diferença de preocupação e meditação. Se você está anotando, anote isso. E se você guardar só isso da mensagem, eu me dou por satisfeito. Quem está online com a gente, anote isso. Se alguém puder colocar nos comentários, coloque. Existe uma diferença de preocupação e meditação. Preocupação é mastigar o medo. Preocupação é se alimentar das coisas que não vão acontecer. É comprometer a sua paz. Isso é preocupação. Quem está preocupado está mastigando medo. 2020 começou com muito medo. Quando saiu aí essa doença que está levando a paz de muita gente mastigou isso. Não vou sair de casa, porque se eu sair e pegar isso, eu tenho problema de asma, vou morrer. Eu tenho problema de bronquite, vou morrer. Eu tenho pressão alta, vou morrer. Se isso aqui chegar na minha casa, já era para mim. Mas quantas pessoas que têm tantos problemas de saúde que venceram essa enfermidade? E tantas pessoas que não tinham nada partiram. Então, entendo uma coisa. Me preocupar com aquilo que não é uma certeza é mastigar o medo. Sabe por que muitas pessoas não saíram de casa até agora? Porque estão mastigando o medo. Ligam a TV e começam a mastigar o medo. Ligam a TV e começam a mastigar informação. Estão matando a sua fé. Estão destruindo o seu altar de adoração porque estão se movendo pelo medo. Isso é preocupação. Preocupação é mastigar o medo. É comprometer o seu coração com coisas que talvez nunca aconteçam. Ah, vou perder o emprego. O ano está difícil. Vai fechar a porta para mim. E já começa a se alimentar disso. O que é isso, irmão? Mastigar o medo. Diga para quem está do seu lado. Preocupação é mastigar o medo. E o que é meditação, irmãos? O texto diz para nós meditarmos. O que é meditar? Meditar é mastigar a promessa. Meditar é confiar em quem não pode mentir. É provocar o caráter daquele que não pode voltar atrás. Isso é meditar. Meditar, querido, é dizer: Deus, eu confio na palavra que o Senhor liberou para mim. E eu sei que a tua palavra é verdadeira, ela não pode voltar atrás. Meditar é dizer: Deus, a tua palavra diz que o choro pode durar uma noite, mas pela manhã vem a alegria. Eu creio nisso, eu me alimento disso, eu vou meditar nisso. Deus, a tua palavra diz que o justo florescerá, e eu creio nessa palavra, eu vou mastigar isso. Sabe o que é meditar? É confiar no que Deus liberou para você. Sabe o que é meditar? É confiar naquele que não pode mentir.
Sabe o que é meditar, meu irmão? É quando Moisés olhou para Deus que estava falando com ele, dizendo assim: Moisés, sai do meio desse povo, porque eu vou matar todos eles. Aí Moisés olha para o Senhor e diz assim: Senhor, lembra que o Senhor disse que esse povo é o teu povo? Lembra que o Senhor disse que esse povo seria guardado pelo Senhor? Não me faça ir se o Senhor não for comigo. Sabe o que é meditar? É fazer o Senhor se lembrar da promessa que foi liberada sobre você. É provocar o caráter de Deus ao teu respeito. É dizer: Deus, o Senhor falou para mim, olha o que a tua palavra diz, e a tua palavra é verdadeira. Eu não estou vivendo, mas eu creio que eu vou alcançar isso. É provocar o caráter de Deus. É dizer: Deus, o Senhor disse que se eu pisasse em escorpiões, o Senhor me livraria. É dizer: Deus, se uma cobra me picasse, o Senhor seria o meu antídoto. É dizer: Deus, eu posso todas as coisas porque o Senhor me fortalece. É dizer: Deus, eu tenho o Senhor como meu pastor, e o Senhor vai estar comigo na alegria, na tristeza, na bonança, na escassez. Deus, eu quero lembrar a tua palavra, porque a tua palavra é fiel. Sabe o que é isso? Meditar. Medite, meu irmão. Medite. O que é meditar de dia e de noite? É todo tempo meditar. Está dando tudo certo, glória a Deus. A tua palavra diz, Senhor, que os justos florescerão. Obrigado, Jesus, está dando tudo certo. Eu sei que isso aqui não é eu que estou provocando, é o Senhor que está comigo. É por isso que está dando tudo certo, por isso está florescendo. Deus, obrigado, protege, Senhor, continua florescendo na minha vida. É meditar de dia, irmãos. É meditar quando tudo está dando certo. É meditar quando as coisas estão favoráveis, mas de repente a porta fecha. Deus, a tua palavra diz que o choro pode durar uma noite. Senhor, está difícil, mas eu creio, Deus, vai dar certo. Senhor, está difícil, não estou aguentando, mas o Senhor é a minha força. Quando eu estou fraco é que eu estou forte. A tua palavra diz que quando eu estou fraquinho, o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. Então eu não vou na minha força, eu vou na tua, Deus. Senhor, a tua palavra diz, ó Deus, que por um caminho o diabo vem, mas por sete ele tem que voltar. Deus, essa afronta que eu estou vivendo aqui, Deus, faz o diabo retroceder. Sabe o que é isso, meu irmão? É meditar na palavra no dia da adversidade. É dizer: Deus, eu não vou deixar nada comprometer a nossa comunhão. É dizer: Deus, eu não vou deixar nada comprometer o que o Senhor me prometeu, porque eu estou meditando na sua palavra. Agora, olha que coisa importante. Se você está anotando, anote isso. Quem está nos comentários aí, por favor, me ajuda a pregar. Quando você cobra baseado na religiosidade, você é repreendido por Deus. Agora, quando você cobra baseado na palavra e no quebrantamento, você alcança o favor do Senhor. Sabe, queridos, cobrar o Senhor só por ser cristão é religiosidade. Cobrar o Senhor só por vir à igreja é religiosidade. Talvez alguém te ensinou que você vem para a igreja e Deus muda a tua história. Mentira de Satanás. Entrar na igreja não muda a tua história. Entrar na igreja e cumprir princípios muda a tua história. Entrar na igreja e aprender a palavra e fazer uso dela muda a tua história. Ouvir só, não. Porque a Bíblia diz que bem-aventurado não é aquele que ouve, é aquele que guarda. Ouvir todo mundo ouve, mas e guardar? Só guarda quem faz da palavra de Deus uma prioridade para a sua vida. Ouve e armazena provisão para o dia da dificuldade. Guardar a palavra é armazenar provisão para o dia da dificuldade. Está passando dificuldade? Aí você tem algo guardado. Você abre o bom tesouro. A Bíblia diz que o justo do seu bom tesouro retira riquezas. O que é retirar do seu bom tesouro riquezas? É abrir o seu coração e dizer: Deus, eu guardei aqui aquele dia que foi liberada uma palavra dizendo que os teus filhos maduros prosperariam. E a tua palavra diz, Senhor, que aquele que planta a sua casa na rocha, ele vai passar os ventos, as tempestades e não vai ser abalado. Eu guardei, Senhor, essa palavra no meu coração. E esse vento aqui que está fechando empresa, esse vento aqui que está trazendo dificuldade para todo mundo, não vai abalar a minha vida, porque eu guardei a tua palavra, eu escondi ela no meu coração para não pecar contra ti, Senhor. O salmista diz que guardou a palavra para não pecar contra o Senhor, eu também, Deus, eu guardei a tua palavra e eu não vou murmurar.
Eu não vou reclamar. Eu estou com vontade, mas não vou fazer, porque eu guardei a tua palavra. Nada vai abalar a minha fé. Sabe o que é isso, meu irmão? Maturidade. Aleluia. É entender o que Deus tem para a sua vida. Aí olha o que ele diz: esse será como árvore plantada perto do ribeiro de águas. Eu disse para vocês aqui como que funciona o ciclo de uma árvore. Agora, eu queria que você pegasse um detalhe aqui nesse texto, que eu não te falei naquela hora que eu estava te explicando sobre a semente, sobre a árvore. Observe: pois será como a árvore plantada junto ao ribeiro de águas, a qual dá o seu fruto, não é na sua estação, é no seu tempo. Porque quando a árvore, irmãos, está sem água, ela produz só no tempo de colheita, só no tempo da estação natural. Agora, uma árvore que está recebendo água direto e direto e direto, ela produz em épocas que não são comuns. Sabe o que Deus está dizendo para nós? Se você estiver se alimentando da minha palavra, se você estiver bebendo da água do meu Espírito, você vai produzir frutos no tempo em que árvores estão com as folhas caindo. Você vai produzir frutos no tempo em que outros estão secos e sem nada. Sabe o que Deus está dizendo para nós? A sua colheita não vai ser determinada pela estação, mas vai ser determinada pelo nível de alimento que você recebe. Em outras palavras, é Deus dizendo para nós: você vai produzir fora de estação. Está todo mundo seco, mas a tua árvore está cheia de fruto. Está tempo em que os galhos perderam as folhas, o fruto já caiu, mas o Senhor está dizendo que a árvore plantada junto ao ribeiro, as folhas não caem. Folha é o anúncio de que o fruto está chegando. Sabe o que Deus está dizendo? Aqueles que estão se alimentando de mim vão produzir o ano inteiro, vão produzir em tempo e em fora de tempo. Deixa eu te dizer uma coisa, meu irmão: o que faz você produzir não é a sua habilidade, é a sua submissão a Deus. Deus vai te fazer produzir se você estiver nele, se você estiver na palavra dele, se você estiver longe dos escarnecedores e estiver meditando na palavra dele, dizendo: Deus, a tua palavra é o meu alimento, eu creio. Deus vai te fazer produzir fruto. Deus vai te fazer produzir fruto. Aleluia. E olha o que o texto diz: tudo quanto fizer, tudo quanto fizer, se prepare para prosperar, meu irmão. Tudo que você fizer no tempo da obediência vai produzir. Tudo que você fizer baseado na meditação, na palavra, com o coração em Deus, vai dar certo. Por quê? Porque o que estabelece a colheita para a tua vida é confiar naquele que não pode mentir. Tudo quanto fizer, prosperará. Se você abrir uma empresa que todo mundo diz: isso daí não está dando dinheiro, para você vai dar. Se você estiver numa empresa onde todo mundo está sendo mandado embora, você não vai ser. Ninguém está vendendo, você vai vender. Está todo mundo sofrendo, você não vai sofrer. Por quê? Porque a medida para você não é qualquer medida. A medida para você não é a medida do mundo. A medida para você é a medida de Deus. Porque tudo que você fizer vai prosperar. Se você estiver em Deus, se o teu coração estiver nele, se prepare para a melhor década da tua vida. Se prepare para o melhor ano da tua história. Se prepare para colher os melhores frutos da tua árvore. Porque é Deus quem está dizendo: chegou a hora de frutificar em BF. Chegou a hora de expandir, chegou a hora de crescer, chegou a hora de manifestar o fruto verdadeiro. Só quem crê, por favor, dá um pulo dessa cadeira aí, meu irmão, para adorar Jesus. Só quem crê, dá um pulo dessa cadeira e celebra Jesus. Só quem crê, por favor, faz alguma coisa para Ele nessa manhã. Levante as suas mãos, diga comigo: 2021, ano da intimidade, ano de colher os melhores frutos. Diga comigo: 2021, ano da intimidade, ano de colher os melhores frutos. Eu vou contar até três e você vai repetir isso com toda a tua força, para guardar, para cravar no teu coração. 1, 2, 3, 20.
Já esqueceram, né, irmãos? 2021, ano da intimidade, ano de colher os melhores frutos, amém? 1, 2, 3, 2021, ano da intimidade, ano de colher, 2021. Se você crê, celebra Jesus nessa manhã, celebra aquele que não pode mentir. Celebra aquele que é poderoso para mudar a tua história. Deixa eu te dizer uma coisa para a gente encerrar esse ciclo. Íntimos convivem com o que você é. Guarde isso no teu coração. Os íntimos convivem com o que você é. Os que não são íntimos convivem com o que você mostra. Pegou? Os íntimos convivem com o que você é. Quando você tem alguém íntimo, você não prepara o ambiente para ele entrar. Tem um amigo íntimo que vai na sua casa, você não arruma a mesa para receber ele. Você recebe ele com mesa arrumada e com mesa bagunçada. Quando você tem alguém íntimo na sua casa, você não coloca a camisa para receber ele. Você não prepara a melhor camisa, a melhor bermuda, coloca o chinelo, arruma o cabelo. Não, não. Os íntimos entram na tua casa, te pegam sem camisa, cabelo bagunçado, sem chinelo, andando descalço. Porque são. Agora, os que não são íntimos, eles se alimentam do que você mostra. Muitas das feridas que nós tivemos na nossa vida aconteceram porque nós deixamos quem não era íntimo ver o nosso ambiente de intimidade. Muito do que nós sofremos na nossa vida é porque nós permitimos pessoas que não eram íntimas entrarem em um ambiente de intimidade. Elas viram o que não eram para ver e espalharam o que não eram para espalhar. Comprometeram a sua vida e a tua história. Mas deixa eu te dizer uma coisa. Multidão, os 12, os 3 e os íntimos. Deixa eu te dizer uma coisa. 2021 você vai guardar a tua intimidade. 2021 você vai guardar o teu coração. E você vai abrir o teu coração no lugar certo para as pessoas certas, e a glória do Senhor vai se manifestar sobre a sua vida. 2021, o ano da intimidade, você vai guardar a sua intimidade e vai colher das bênçãos de Deus. Tudo que você fizer vai prosperar. Por quê? Porque você está guardando o teu lugar secreto. Deixa eu te dizer uma coisa, se você quiser anotar, anote isso. Pior do que a falta da luz no meio da sociedade, em outras palavras, pior do que as trevas no meio da sociedade, é nós, irmãos, que somos a luz e deixamos essa luz faltar no meio da igreja. Pior do que as trevas no meio da sociedade é a luz que deixa de brilhar. Theo Hayashi ministrou isso ontem no Descende dos Estados Unidos. Pior do que as trevas que estão no meio da sociedade é a luz que está deixando de brilhar. Você é luz. Deus te plantou onde você está para ser luz. Não deixe a tua luz apagar. Você está na faculdade para ser luz. Você está na sua empresa para ser luz. Você está no bairro para ser luz. Você está no seu comércio para ser luz. Você está nessa igreja para ser luz. Seja luz. Não deixe as trevas prevalecer. As trevas não têm poder quando a luz se acende. As trevas não têm poder quando a luz se manifesta. Deus está nos chamando para manifestar a luz, e as trevas vão recuar, as trevas vão perder a força, porque a luz de Deus vai se manifestar sobre a nossa vida. Nós vamos orar agora, meu irmão. Nós vamos orar agora. Sabe por quê? Orar é despertar a coragem que está em nós. Diga para quem está do seu lado, orar é despertar a coragem que está dentro de você.
Diga para esse irmão: orar é despertar a visão que o Senhor vai liberar sobre a minha vida. Se prepare, porque este vai ser o ano que a tua visão vai ser aberta, a tua sensibilidade vai ser aguçada. Deus vai abrir a tua visão espiritual. Você vai enxergar o que outros não enxergaram. Você vai ver aquilo que está oculto, porque Deus estará abrindo a nossa visão espiritual. Orar é despertar a visão espiritual. Orar é despertar a ousadia. Eu profetizo sobre você, meu irmão. 2021 vai ser um ano de ousadia para você. 2021 vai ser um ano do despertar da tua coragem, da tua visão e da tua ousadia. Eu quero te convidar para você levantar as tuas mãos. Nós vamos clamar agora. Vamos provocar os céus. Vamos falar com aquele que não pode mentir. Comece a falar com aquele que não mente. Começa a dizer: Deus, lembra das palavras, Deus, lembra da promessa, Deus, lembra o que o Senhor falou para mim no secreto, Deus, lembra o que o Senhor falou para mim, Deus, eu creio, eu continuo confiando. Ei, meu irmão, comece agora a levantar um altar de adoração para Deus, comece agora a liberar palavras de vitória, comece agora a provocar os céus. Eu profetizo coragem nas suas palavras. Você pode levantar a tua voz. É um clamor agora, isso. Comece a orar, comece a clamar, comece a clamar, comece a clamar. Você não precisa de uma música, não precisa de uma música. Nós não vamos cantar, você vai orar. É a tua voz que o céu quer ouvir, é as tuas declarações que o céu quer ouvir. Quando nós começarmos a cantar, nós só vamos celebrar aquilo que nós já liberamos, porque cremos que aquilo que já liberamos vai acontecer. Isso, vai, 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 você pode, meu irmão, vai. Isso, levanta as tuas mãos com ousadia, declara. Levanta as suas mãos com ousadia, determina. Ore segundo a palavra. A tua palavra diz, Senhor, a tua palavra diz, Senhor, que ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja gado nos currais, ainda, Senhor, que falte o produto da oliveira, eu me alegrarei no Senhor. A tua palavra diz, Senhor, que o choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Eu creio na tua palavra. Senhor, a tua palavra diz, ó Deus, que no meio dos anos o Senhor vai avivar a tua obra. Eu creio no ano de avivamento. Eu creio no ano cheio da tua presença. Eu creio, Deus. Eu creio, Deus. Eu creio, Deus. Eu creio, Deus. A tua palavra diz, ó Deus, que os nossos filhos serão como árvores frutíferas. A tua palavra diz que os nossos filhos, Senhor, serão uma bênção. Nós declaramos na autoridade que há no teu nome um tempo onde os nossos filhos serão obedientes, um tempo onde os nossos filhos serão prósperos, um tempo onde os nossos filhos, Senhor, se moverão com velocidade, com obediência, cumprindo princípios. Eles vão estar guardados, protegidos pelo Senhor. Eles serão flechas na mão do arqueiro. Nós colocamos a nossa família nas tuas mãos, Deus. Ele mandará baixer, andará suri, andará acha. Ele mandur, guiastere, andará baixer e andarai. Rebandará basuri, andará acha. Ah, meu Deus, isso declara, declara, meu irmão. Declara, provoca os céus. Ah, meu Deus. A tua palavra diz, Senhor, que no último tempo da igreja haveria, Senhor, visão, haveria avivamento. Eu creio nisso. Joel 2 diz, ó Pai, que os velhos profetizariam, os jovens teriam visões. Nós cremos, Deus, nós cremos, Deus. Libera sobre a tua igreja visão, libera sobre a tua igreja, Senhor, sonhos proféticos, sonhos proféticos, sonhos proféticos, visão espiritual aberta, discernimento espiritual, visão espiritual aberta, discernimento espiritual. Ah, meu Deus. Batiza com o Espírito Santo, Senhor. Batiza com o Espírito Santo, Senhor. Seja aqui ou em casa, meu Deus, quem está conosco nessa live ao vivo, visita cada casa agora, Senhor. Cura, Senhor. Se tiver alguém enfermo nessa live, cura. Se tiver alguém enfermo aqui, cura. Pelo poder que há no teu nome, cura a tua igreja. Cura a tua igreja. Cura a tua igreja.
meu Deus. Cada pedido de oração agora nos comentários, ó Deus, nós te pedimos, ó Pai, que cada pedido de oração, que cada palavra aqui liberada, meu Deus, seja cumprida, meu Deus, que cada um dos teus filhos que tiveram fé para escrever o seu comentário, que o Senhor surpreenda a fé desses irmãos, que o Senhor surpreenda a fé dessas pessoas, meu Deus, aonde chegar essa pregação, aonde chegar esta palavra, estabelece milagres, estabelece cura, meu Deus. Libera agora para os teus filhos visão aberta, Senhor. Dá direção, ó Pai, para que cada pessoa que está conosco conectado possa compartilhar com um amigo, e este amigo seja tocado pela tua presença, seja cheio do teu Espírito Santo, se reconcilie com o Senhor, tenha a sua fé restaurada, renovada. Nós profetizamos porque cremos, Deus. Você está preparado, meu irmão? Agora que você declarou, você acredita no que Deus vai fazer, então você vai adorar como se já estivesse acontecendo. Você vai adorar com toda certeza que já deu certo. Já deu certo. Celebra Ele, adora Ele. Adore com toda a tua força. Vamos celebrar a Ele. Vem, Espírito Santo, sobre este lugar. Se você crê, libera isso. Se você crê, declara isso com toda a tua força. Se você crê, confirma com as tuas palavras. Pulmão para explodir. Se você crê, declare. Se você crê, declare. Nós nos alegramos no Senhor, porque a palavra dEle é verdadeira. Nós nos alegramos no Senhor, porque Ele é fiel. Nós nos alegramos no Senhor, porque Ele é poderoso para fazer além. Eu quero ouvir só a igreja declarando.
Eu queria que você levantasse as suas mãos o mais alto que você puder. Levante as suas mãos o mais alto que você puder. Isso, levante as suas mãos, se prepare para adorar. Diga: ainda. Move as suas mãos como se você estivesse profetizando sobre a sua casa. Enquanto você adora no teu coração, começa a declarar: Deus, visita a minha casa, visita a minha família, visita a empresa onde eu trabalho, visita o meu coração, visita a minha alma, que todo medo seja tirado pelo poder que há no nome de Jesus, que toda frieza espiritual seja extirpada pelo poder que há no nome de Jesus. Nós declaramos como igreja que esse ano vai ser sobrenatural. Nós declaramos como igreja que nós cremos na palavra. Se você crê, levante as suas mãos, comece a declarar, comece a declarar, comece a declarar, comece a declarar. Isso, vai, vai, vai. Oh, meu Deus. Para encerrar, declare ainda. Só quem crê, aplaude a Jesus o mais forte que você puder. Só quem crê, aplaude a Ele o mais forte que você puder. Aleluia! Aleluia! Oh, meu Deus! Amém. Você crê que você sai daqui hoje cheio da presença de Deus? Você crê que essa manhã Deus preparou para você? Deus preparou para a sua casa, para a sua família? Amém. Queridos, nós vamos ofertar a Jesus agora. Você já recebeu a palavra, e sobre essa palavra você vai lançar a sua semente. Sobre essa palavra, com alegria, você vai plantar a sua semente, amém? Nós não fazemos apologia à oferta aqui. Você sabe o que é o seu melhor. A palavra do Senhor diz que quando o Senhor foi construir o templo, o Senhor disse: peça para que todo homem voluntariamente traga ouro, prata e bronze, tecidos de todo nível de especiaria. E ele começou a determinar os melhores tecidos. Não é que Deus estava obrigando as pessoas a darem, é que Deus estava dizendo para os seus filhos: segundo o nível de honra que eu estabeleci para você, você oferta. Queridos, observe esse texto, que ele é muito incrível. Deus disse assim: olha, quem pode dar ouro, dê ouro; quem pode dar prata, dê prata; e quem pode dar bronze, dê bronze. Deus não espera de quem pode dar bronze, ouro. Deus não espera de quem pode dar prata, ouro. Deus espera ouro de quem pode dar ouro. Sabe o que é isso? É honrar o nível que Deus estabeleceu para a sua vida. Imagine Deus te deu um nível de ouro, mas você semeia bronze. Você está desonrando o nível que Deus te colocou. Você está desonrando o que Deus colocou nas suas mãos. Deus não é pesado para nós, irmãos. Deus nunca exige nada além do que a gente possa de verdade dar. Deus nunca vai querer tirar de você aquilo que você não tem condições de entregar para Ele. Deus, quando te pede, Ele te pede baseado na honra que Ele já estabeleceu para a sua vida. Ele já sabe o que Ele colocou nas tuas mãos. E quando você respeita o nível que você carrega, você está dizendo: Deus, obrigado, porque o Senhor me colocou nesse nível e eu honro o que o Senhor está fazendo na minha vida, até o dia que o Senhor me colocar sobre um nível maior. Respeite o nível que Deus colocou na tua vida, porque você está dizendo para Deus: eu sou obediente e eu honro aquilo que o Senhor colocou nas minhas mãos. Aprenda a honrar a Deus
baseado naquilo que Deus tem te dado. Porque quando Deus tem nos abençoado e nós desonramos Ele, nós estamos dizendo para Deus que Ele não merece aquilo que nós temos para entregar. Eu queria que você orasse, eu queria que você curvasse a sua cabeça agora. Você recebeu a palavra, Deus falou com você, agora chegou a hora de você agradecer por aquilo que Deus já colocou nas suas mãos. Chegou a hora de você agradecer o que Deus está fazendo na sua vida. Meu irmão, chegou a hora de nós sermos sarados nessa área. Nós estamos no culto online agora. Quando a gente começa a falar de oferta, todo mundo sai da live. Sabe por quê? Porque falar de oferta ainda fere o coração das pessoas. Ontem eu fiz uma postagem lá dizendo que esse ano muitas pessoas morreram na sua fé. Aí um varão valoroso foi lá embaixo e comentou assim: é, as igrejas estarem vazias, para de entrar oferta, para de entrar dízimo. Eu fiz questão de responder e dizer: querido, deixa eu te dizer uma coisa. Eu não sei porque você está falando de oferta, se o que eu escrevi aqui é sobre fé. Mas engana-se quem acha que a igreja se move por dinheiro. A igreja se move por paixão. A igreja se move por princípio e transformação de coração e entendimento. Deus te abençoe. Sabe o que aconteceu? Ele não me respondeu mais, porque ele estava esperando eu retrucar, ou ele estava esperando eu me defender sobre oferta. Deixa eu te dizer uma coisa, querido. O Senhor não tem problema em nos dar riqueza. Agora, se estamos feridos nessa área, precisamos de cura primeiro. Não oferte se você está ferido. Não oferte se existe uma mágoa no teu coração. Se cure primeiro e depois você volta a praticar a tua oferta e o teu dízimo. Se cure primeiro, depois você volta a entregar aquilo que é de Deus, para que você não caia no erro de estar desonrando a Deus com aquilo que você faz. Deus nunca precisou do nosso dinheiro e nunca vai precisar. Se cure primeiro e depois você semeia. Se cure primeiro e depois você oferta. Agora, só dê oferta se for com amor. Se você ainda não entende o que é uma oferta, guarde o seu dinheiro para você não perder ele. Com muito carinho, com muito amor eu estou te dizendo isso. Faça o que é uma verdade para você. Se você está ferido nessa área, enquanto nós vamos orar, enquanto nós vamos ofertar, você vai orar e vai dizer: Deus, me cura. E eu vou orar por você agora, liberando um tempo de cura no teu coração. Se alguém te feriu nessa área, se uma igreja por onde você passou te feriu nessa área, se alguém te feriu com um desafio, com um voto que feriu o teu coração, para quem está online, eu oro por você agora para que Deus cure você. Mas no nome de Jesus, não deixe essa ferida travar a tua vida e a tua história. Vamos orar. Pai, como ministro dessa casa, Senhor, eu libero para os teus filhos, ó Deus, agora um tempo de cura, Senhor. Pai, se no nosso meio existem pessoas feridas nessa área, nós pedimos pela tua misericórdia nessa hora, Senhor. Cura os teus filhos, Pai. Pai, que oferta não seja para nós um pesar. Meu Deus, cura o coração daqueles que se sentiram usados, daqueles que se sentiram, ó Deus, usurpados, ó Deus, por obras, por doações exorbitantes, ó Deus, por pastores que pediram erradamente, por igrejas e instituições, ó Pai, que feriram o coração dessas pessoas. Nós oramos, Deus, por um tempo de cura, Pai. Senhor, a tua palavra é verdadeira, e as nossas feridas não vão mudar a tua palavra, pelo contrário, a tua palavra vai mudar as nossas feridas, ó Deus. Pai, o princípio da oferta, do dízimo, nunca vai mudar. Os teus princípios eternos nunca vão mudar, ó Deus. Então cura o nosso coração, Pai. Cura o coração da tua igreja. Cura o coração dos teus filhos, ó Pai. E eu te peço, ó Deus, recebe a semente de cada um agora. Recebe a semente dos teus filhos com alegria, Senhor. Recebe a semente dos teus filhos, ó Deus, em amor, Pai. É o que eu te peço e te agradeço, em o nome do teu filho amado Jesus, que vive e reina para sempre. Amém, amém. Agora sim, você pode sair do seu lugar e ofertar com alegria. Se você precisar de uma maquininha de cartão, um obreiro vai te ajudar. Faça isso se isso for uma verdade para você. Amém. Quem está em casa, aqui na tela tem as contas da igreja, tem o número do Pix, tem o número da conta. Faça se for uma verdade para você. Se você é ferido nessa área, não oferte. A igreja não precisa de dinheiro, ela precisa de fidelidade. Peça cura para o Senhor, peça cura para o teu coração, e aí depois você semeia, amém? Não faça isso se isso pesa para você. Não faça isso se isso não é uma verdade para você. Com muito carinho eu te peço isso, com muito amor.
e eu libero sobre a sua vida. Seja curado no nome de Jesus. Amém. Se coloque de pé, nós vamos orar. Vamos encerrar. Falta 2 minutos para o nosso culto acabar. 2 minutos para as 11. Nós vamos acabar pontualmente hoje. Amém. Querido, se você está com sede de receber mais de Deus, 18 horas eu te espero aqui. Amém. Se você não pode, amém. Ninguém é obrigado, é um convite. Se você quer ser encharcado por Deus nesse domingo, às 18 horas eu te espero aqui, eu tenho outra palavra para o teu coração, amém? Quem está com a gente online, às 18 horas, nós vamos estar ao vivo também, Facebook e YouTube, amém? Agora de manhã, a gente está só no Facebook, às 18 horas, Facebook e YouTube, eu te espero com a sua família, eu tenho uma segunda palavra para liberar sobre o seu coração, porque esse domingo vai ser um domingo extraordinário no nome de Jesus, amém? Queridos, eu queria te pedir um favor para você que está aqui. Eu queria pedir uma gentileza para você. Eu queria que você compartilhasse esse culto com alguém, amém? Você pega aí o teu Facebook, entra na página da igreja, compartilha esse culto com alguém. Os irmãos que estão online aqui com a gente, tem muitas pessoas online, compartilha esse culto com um amigo, amém? Vamos levar essa palavra mais longe. Vamos levar essa palavra para alguém que precisa, amém? Talvez tenha algum amigo na tua rede social que não está na minha. Tem algum amigo na tua rede social que não está na rede social da igreja. E quando a gente compartilha esse culto, a gente está alcançando outras famílias, outras pessoas, amém? Quantas pessoas que ainda estão receosas para vir à igreja, mas através do Facebook nós conseguimos levar a palavra de Deus para essas vidas, para encorajar esses irmãos, amém? Então, no nome de Jesus, compartilha esse culto, amém? E às 18 horas eu te espero aqui no nome de Jesus. Irmãos, essa semana, quando você estiver orando, ore por mim, ore pela minha família, pela minha casa. A minha bispa não esteve aqui hoje de manhã, ontem ela passou um pouco mal, levei ela no médico e ela ficou em casa agora de manhã repousando. E amanhã a gente vai sair de férias, uma semaninha de férias para nós. Diga glória a Deus, irmãos. Se alegram com a minha vitória, no nome de Jesus. Amém. 2020... nós não tiramos férias e esse ano nós vamos tirar pelo menos 2 semanas de férias, como todos os anos a gente faz. A gente sempre tira uma semana em janeiro e uma semana em julho. Então essa semana de segunda até sábado nós vamos estar de férias, orando por vocês, intercedendo por vocês. Quarta-feira nós vamos estar juntos no culto online, amém? Então, no nome de Jesus, esteja mantendo a sua fé nesses dias. É tempo de nós guerrearmos pela nossa fé, amém? Então lute com todas as tuas forças pela tua fé, porque a batalha do século é para mantermos a chama acesa. Então mantenha essa chama acesa no nome de Jesus. Faz assim com a sua mão: que o grande amor de Deus, a comunhão, a graça e as doces consolações do Espírito Santo do Senhor esteja com toda a igreja, não somente hoje, mas para todos sempre. Todos juntos digam: que Deus te abençoe, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe quem está online. Deixa aqui o seu pedido de oração, nós queremos abençoar a sua família. Fica com Deus, um ótimo domingo. Thank you.